Também não, mulher. Sabia que era sombria, não era sombria, não. Não, as meninas saem do caixa também. Quê? Manda as meninas. Pronto, tô pedindo pra ele ter calma. Ele falou bem assim pra mim, esse último. Não vou fazer nada não, só quero o dia dos patrão. Só quero o dia dos patrão. Sim, já vem, Lili. Manda pra mim. Acho que acabou.